Brasil é bicampeão mundial de futebol. Pede Roberto Vitamino, Brasil, tricampeão do mundo. Die Mannschaft der Bundesrepublik Deutschland ist Fußball-Weltmeister 1974. Argentina, campeã mundial de futebol em 78. Campeão del mundo, Itália ha vinto la finale, battendo la Germania per 3-1. Aperta Maradona, Maradona che fa il tiro. Argentino! Fußball-Weltmeister 1990.